Oferecimento TVLar. Aqui você é de casa. E esse amor é azul como o mar azul, como o azul no céu que ilumina a paixão. Azul como a estrela do meu coração, uma estrela azul que me enche de amor. Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note, veja aquela orquestra, fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu, e o culpado fui eu da separação. Hoje eu choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixou no salão. Hoje eu choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixou no salão. Garçom amigo, apague a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note, vendo em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, hoje vou me embriagar, quero dormir para não vê-la, outro homem te abraçar. Nos teclados, Tamperadão, é alegria. Garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note, veja aquela orquestra, fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu, e o culpado fui eu da separação. Hoje eu choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixou no salão. Hoje eu choro de ciúme, ciúme até do perfume que ela deixou no salão. Garçom amigo, apague a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note, vendo em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, hoje vou me embriagar-me, quero dormir para não vê-la, outro homem te abraçar. Muito boa noite a todos vocês que estão em casa curtindo. Está começando o programa Bregão do Beiradão. Eu sou o cantor Marcos D'Angelo, diretamente aqui dos estúdios TV Mascate. Aqui o nosso grande amigo, boa noite, Dan Beiradão. Boa noite, Marcos D'Angelo, que maravilha esse programa, né? O segundo programa nosso, né? Graças a Deus. Ó, quero lembrar que esteve a semana passada a Linda Dantas, né? Fez um sucesso. Linda, um abraço para você e volte sempre. E aí, Dan, como é que tá a agenda? Fala um pouco da sua apresentação. Tá arrebentando nas noites de Manaus. A gente está fazendo aí com a galera, aí com muita gente, né? Estou sempre ali no Boteco do Jacó, esqueci o bairro agora, mas é no Boteco do Jacó, gente. Jacó Viana. E também estou também sempre no Bar da Mãezinha, em Petrópolis, com os cantores. Também vou estar domingo também. Aliás, sábado agora eu vou estar em Altazes com o Jair Alves. E domingo, Marcos D'Angelo e Dan Beiradão lá no Top Refeição. Rapaz, deixa eu contar o que aconteceu. O Dan me convidou para me almoçar nesse restaurante, né? Eu fui lá só para almoçar. Aí parece que faltou a cantora, não sei o que aconteceu. O D'Angelo sabe cantar umas músicas. Eu vim só para almoçar. Aí eu cantei umas duas músicas.
Acabei sendo contratado, né? Pois é, né? Que legal. Que maravilha, olha. Qual é o nome dela, a proprietária? É a Silvana Moraes. Silvana, muito obrigado, viu, Silvana? Um abraço para você. Olha, vou falar um pouco aqui das atrações. Hoje tem duas atrações muito boas. Roberto Rios, o Pop do Beiradão, muito conhecido. Esse, eu conheço o trabalho dele. Chicão do Sax, o DNA do Beiradão também. Toca sax e vai ser tudo ao vivo, gente. Vamos curtir? Quero chamar... A primeira atração, Roberto Rios, com vocês. Aí, Roberto chegando. Que maravilha. Tudo bem, Roberto? Tudo bem? Boa noite, Max. Muito boa noite, Roberto. Que tudo maravilha. Conheço o seu trabalho, viu? Você é um cantor já das noites de Manaus. E eu queria saber como foi a sua história na música, né, Roberto? Max, a minha história na música foi o seguinte, a gente veio do bolero, a gente cantou muitos anos boleros na cidade de Manaus, inclusive cantamos juntos. A gente já se encontrou já várias vezes no Rio Negro também. Rio Negro Clube, né, Bolero Beer. Sim, né? Bolero Beer. Em outros lugares aí. E então a gente veio do bolero e a gente agora está no Beiradão, cara. A gente entrou assim no Beiradão com duas músicas de sucesso. A gente está com o Perfume da Bota e o Teleza. Sucesso total na internet. Me fala um pouco desse ritmo Beiradão. Que você... Esse ritmo Beiradão, Marcos, é o seguinte, é o nosso ritmo do Amazonas. É, a gente, os cantores beiradeiros, eles cantam realmente a realidade do Beiradão, do interior. São histórias verídicas, né? Histórias de interior. As minhas músicas são histórias verdadeiras. Né? E então, é um ritmo que ficou parado lá um tempo atrás e agora nós, beiradeiros, pegamos... De lá para cá, inclusive o Chicão do Sax faz parte dessa turma também. Beleza. Pegamos a metade da viagem para cá e estamos levando esse nome do Beiradão em toda Manaus, em todo o estado do Amazonas. Então vamos ouvir a história aí das músicas. É sua música mesmo, né? É, composição minha mesmo. Que maravilha. Vamos curtir Roberto Rios, o Pop do Beiradão. Roberto Rios, o Pop do Beiradão. Beleza, beleza, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Beleza, beleza, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Eu quero ir pra esse piseiro, aqui não fico, não quero cair na bagaceira. Aqui nesse beiradão, quero ir pra esse piseiro, aqui não fico, não quero cair na bagaceira. Aqui nesse beiradão, beleza, beleza, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Beleza, beleza, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Beleza, beleza, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Beleza, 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 é, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Eu quero ir pra esse piseiro, aqui não fico, não quero cair na bagaceira. Aqui nesse beiradão, quero ir pra esse piseiro, aqui não fico, não quero cair na bagaceira. Aqui nesse beiradão, beleza, beleza, me
me leva por você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Beleza, beleza, me leva com você. Beleza, beleza, aqui não fico não. Essa é a rameta. Vamos lá. Tudo melhor, todo mundo teclado aí, ó. Gente boa. Pego na maçaneta da rameta e vou atravessar, puxando 20 por hora. Nessa marcha não vou chegar. Pego na maçaneta da rameta e vou atravessar, puxando 20 por hora. Nessa marcha não vou chegar. Viradão já começou, eu tenho que me apressar. A lourinha me espera, a rabeta vou arregaçar. Viradão já começou, eu tenho que me apressar. A lourinha me espera, a rabeta vou arregaçar. Pego na maçaneta da rabeta e vou atravessar, puxando 20 por hora. Nessa marcha não vou chegar. Pego na maçaneta da rabeta e vou atravessar, puxando 20 por hora. Nessa marcha não vou chegar. Beiradão já começou, eu tenho que me apressar. A lourinha me espera, a rabeta vou arregaçar. Viradão já começou, eu tenho que me apressar. A lourinha me espera, a rabeta vou arregaçar. Roberto Rios, o pobre do Beiradão. Aplausos, olha só que coisa maravilha. Gostei, gostei da música, viu? E aí? Fale da. Tá cantando em algum canto? Olha, Marcos, nós vamos estar agora sábado no Stuttgart, Boteco do Souza, Churrasquinho da Anne, no Campos Elíseos, com vai ser o aniversário do Stuttgart e sexta-feira, sexta cultural, agora vai ter Nunes Filho lá fazendo a participação e eu vou fazer o pré-show também, juntamente com outra galera de cantores. E dia 2 de outubro estarei no Bar do Curió, Bar do Curió, lá na Cidade de Deus, na Fazendinha, juntamente com meu amigo Jânio Suprentes. A agenda está lotada, né? Tá, graças tá a Deus. Bom, tá bom, que maravilha. Graças a Deus. E eu fiquei sabendo que o seu vídeo está bombando no YouTube, né? Fala um pouco aí. Né? Pois é, Marcos. O nosso vídeo, o Telésia, ele está com 45 mil visualizações, já está com um ano já. E o Perfume da Bota foi o segundo vídeo que eu fiz. Está com 4 meses de lançamento na internet, está com 62 mil visualizações. Maravilha! Em todo o Brasil é sucesso. O pessoal grava, canta as músicas, me manda os vídeos para mim. Cara, isso é importante. Continua, galera. Continua aí curtindo minhas músicas. Vai no meu canal lá, se inscreva e curte a minha música, viu? Roberto Rios, o pop do Beiradão. Eu gostei da tua criatividade, viu, Roberto? De fazer o clipe, né? Você fez um clipe ali no Perfume da Bota, né? Foi interessante. Pois é. Quem foi a ideia? Quem que teve a ideia? Quem produziu aquilo ali? Na verdade, Marcos, eu percebi que o DVD já está fora de moda. Olha, que maravilha. Então, rapaz, inteligente, eu, rapaz. Eu parti para o videoclipe, né? Para um vídeo com a historinha da música e o vídeo na encenação. Olha, né? Que maravilha. Eu conheci um cara sensacional, um cara do Beiradão, o rei do Beiradão aqui em Manaus agora, no momento.
É o Adail Mesquita. Eu conheci esse cara e esse cara me deu todo o suporte. Nós fizemos 12 vídeos, eu e ele, e está aí os vídeos na internet bombando. Bem criativo, acho que vou fazer isso também. E vou esquecer toda a minha produção de DVD que eu ia fazer. Agora eu vou fazer um clipe igual ele, lá no Porto. Ali, andando ali pelo sucesso. Pessoal. Vamos de música? Mais uma música para ele? Então, vamos de lá, Roberto então. Rios. Simbora, menino. Pop do Beiradão. Roberto Rios, o pop do Beiradão. Pra ela sempre dizia, fui sincero e não queria mais o seu amor, mais o seu amor. Mas nem mesmo eu sabia, ela usou da simpatia e pra cama me levou. Ela me levou. Pra ela sempre dizia, fui sincero e não queria mais o seu amor, mais o seu amor. Mas nem mesmo eu sabia, ela usou da simpatia e pra cama me levou. Oh, oh, oh. Ela ficou louca. Oh, oh, usou perfume da gota. Oh, oh, ela ficou louca. Oh, oh, usou perfume da bota. Forte abraço. Pra ela sempre dizia, fui sincero e não queria mais o seu amor, mais o seu amor. Mas nem mesmo eu sabia, ela usou da simpatia e pra cama me levou. Oh, oh, ela ficou louca. Oh, oh, usou perfume da bota. Oh, oh, ela ficou louca. Oh, oh, usou perfume da bota. Quem gostou, dá um gritinho. É maravilha. Olha, daqui a pouco tem mais Roberto Rios, tá bom? Obrigado, Marcos. Obrigado. Fica à vontade aí. Que tem daqui a pouco também outra atração, né? Nossa atração está se preparando, sax, e vai ser música ao vivo, coisa boa, né? Beleza. Deixa eu falar um pouquinho. Beleza. Deixa eu falar um pouquinho, fica à vontade, Roberto. Da TV Lá Shop, promoção de móveis e eletrodoméstico, é um programa, gente, ó, programa TV Live Shop, né, com Alan Rodrigues todos os dias. Você participa com sorteios também, compartilha, curte o programa, tá bom? Vamos pro nosso intervalo, depois a gente volta com muita música ao vivo, Bregão do Beiradão, no clima. Sabe o que acontece quando o trabalho fala? Trabalhar com o plano cartesiano. A vida das pessoas muda para muito melhor. O trabalho fala com a reforma e modernização da rodovia AM010, que vai beneficiar a economia de municípios da região metropolitana e gerar mais de 10 mil empregos diretos e indiretos. Você sabe, a estrada estando boa facilita o transporte, né? A gente pode produzir mais e abastecer mais a cidade. O trabalho fala com a criação do auxílio estadual permanente, que começa a ser pago em novembro e vai beneficiar 300 mil famílias na capital e no interior. O trabalho fala nos mutirões de vacinação. Essa é minha segunda dose. Agora sim estou imunizada. Todo mundo já sabe. Deixa o trabalho falar.
Governo do Amazonas. O trabalho fala pela gente. Tem observado suas mamas? Já marcou seus exames preventivos? Conhece os seus fatores de risco? No Outubro Rosa, o Governo do Amazonas lembra que o cuidado deve estar presente todo dia. Faça seus exames periodicamente. Não espere o câncer aparecer. Cuide-se antes. A Fundação SECOM é a unidade referência em atendimento oncológico no Amazonas. Governo do Amazonas. Essa luta é de todos nós. A TV Lar é a loja da cidade onde tem tudo o que você precisa. Com super ofertas em 12 vezes sem juros nos cartões ou 12 vezes no crediário TV Lar. Fogão Miller 4 bocas, parcelas de R$ 41,58. Smart TV LC de 43 polegadas, parcelas de R$ 191,58. Smartphone Nokia 2.4 de 64 GB, parcelas de R$ 91,58. Roupeiro Mobal Cuba, parcelas de R$ 49,91. E muito mais ofertas no site tvlar.com.br. Empréstimo pessoal TV Lar é dinheiro na mão. Todo mundo gosta de uma história de superação, daquelas que dão esperança, renovam a fé e transformam vidas. E se há um povo que acredita no poder da superação a cada nascer do sol, é o nosso, o povo de Manaus. Ser daqui é saber promover encontros, acolher pessoas e receber quem vem nos visitar sempre com um sorriso no rosto e de braços abertos. A nossa raiz é indígena, é negra, é branca, é cabocla, é amazônida. E quando nos perguntam se aqui é só mato, a gente acha engraçado. Aqui é mato, é fauna, é flora, é a capital da Amazônia. Uma cidade em que o moderno e o histórico convivem em harmonia todos os dias. E há 352 anos, nós aprendemos que a nossa vida é avançar. E assim vamos continuar, superando e seguindo em frente. Prefeitura de Manaus. Voltamos no melhor da música ao vivo aqui no nosso Bregão do Beiradão. Que maravilha! Vamos lá! Só uma musiquinha aí, Dan. Só pra alegrar. Um, dois, três e... Aê, maravilha! Só pra aquecer, né? Sabe por quê? Porque agora é atração. Um convidado especial. Temos... Oi! Maravilha! Olha aqui, Chicão do Sax. O DNA do Beiradão. Boa noite, Chicão, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Boa noite, galera aí. Um abraço. Que maravilha, seja bem-vindo, viu? Muito obrigado aqui. É, Chicão, você é de onde, Chicão? Você é de onde? Eu sou manauara mesmo, sou daqui da cidade, da capital. Né? Vim, quer dizer, minha família veio há muitos anos atrás do Purus, né? A minha avó e tal, já era acostumado no Beiradão mesmo. Então, mudaram para a capital e hoje estamos por aqui. Me conta, como foi o início desse instrumento aí, que eu tenho medo, não sei nem tocar nele. É, como foi que você conheceu e se envolveu na música com o sax? Essa é uma história muito bonita, porque eu tinha um vizinho meu que era sargento da Polícia Militar, né? O nosso saudoso Manuel Jerônimo, né? Que Deus o tenha aí. Na sua santa paz. E eu comecei ouvindo ele, né? Aquele som. Toda tarde ele ia fazer um ensaio e tocava aquele beiradão, né? Aquele som, aquele solo romântico. Aí de lá me apaixonei pelo instrumento. Os filhos deles também, o Conde, o Marquinho, eles tocam, são músicos hoje, né? Aí eu me trouxei lá. De lá fomos para a antiga. Quer dizer, antiga não, ainda existe. O IEA, né? Sim. Lá tinha uma banda musical. De lá. Se deslanchei, escola técnica,
de lá da Escola Técnica Antiga, Etifan, né? Sim. Aí depois Cláudio Santoro, depois do Cláudio Santoro, comecei a trabalhar em bandas de forró em Manaus, gravações de CDs e por aí vai. Aí hoje estou aqui... Machinha, né? No carnaval. Também, tocamos muito. Você costuma fazer... Sim, as machinhas. Também freelance, né? Que hoje. Maravilha. Você chegou a fazer o curso? Tem gente que... Né? Sim, exato, como eu estava te falando. Eu fui me desenvolver mesmo no Cláudio Santoro, né? Sim. Lá eu conheci o projeto lá do governo. Governo. Muito top lá, o Cláudio Santoro. Me fala um pouco do teu nome, né? O teu nome artístico, Chicão do Sax. Por quê? Como é que surgiu o Chicão do Sax? Primeiro, depois a gente vai ver o DNA do Beiradão. Porque são dois nomes aqui, né? Chicão do Sax, por quê? Bem, na minha pré-adolescência, né? A gente brincava muito de bola lá, né? Aí conheci uns amigos lá, na Colônia Oliveira Machado, aí no meu bairro aí, né? Enfim, meu pai se chamava Francisco, que Deus o tenha. Beijão aí, meu velho. E de lá eu era entroncadinho, né? Brincava de bola. Pô, olha o filho do Francisco. Aí me chamava, todo Francisco é Chico, né? Aí o que que aconteceu? Aí, não, vamos botar o apelido dele de Chicão. Aí pronto, aí pegou. Aí de lá... O DNA do Beiradão, né? Tá explicando, né? Nem precisa falar, né? Tá no sangue. Já então, tá no sangue. Vamos curtir o seu trabalho? Vamos nessa. Acompanhado do Dan Beiradão. Vamos lá curtir Chicão do Sax, ao vivo. Beiradão na veia, Dan nos teclados, bora Dan. Deixou meu sax entrar, agora vem bailar. Baila, baila, baila. Baila, meu nome é Beiradão. Deixou meu sax entrar, agora vem bailar. Baila, baila, baila. Meu nome é Beiradão. Chicão do sax. Mesquita.
toque esse sax, Chicão. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Do sax, é isso, né? O DNA do Beiradão, você tá curtindo, gente, olha que maravilha, ao vivo aqui no nosso programa Bregão do Beiradão, todo sábado a partir das 19 horas aqui diretamente dos estúdios TV Mascate. Eu ouvi essa música e apareceu lá, não sei o que, DNA do Beiradão. Essa música é sua? É, exatamente, na realidade essa música, quem o compositor é o Adão Mesquita, né? Aí ele me cedeu a música para botar no primeiro CD, né? Que foi estouro aí no Beiradão aí. Adail Mesquita. Adail Mesquita, né? É. Vamos convidar. Ele é cantor e compositor? Ele é cantor e compositor, exatamente. Qualquer dia eu vou convidar ele para vir pro programa. Ele é bem conhecido, né? Quero conhecer você, Adail Mesquita, né? Agora eu quero ver se o cabra é bom mesmo, sem acompanhamento, né? Vamos pegar. Quem sabe faz ao vivo. Eu gosto do Teixeira de Manaus. Você até acrescentou uma música do Teixeira quando era pequenininho, eu ouvia. Tem uma outra aí? Tem. Bem, para fazer só ao vivo aí? Pessoal, sim, ver do que, Teixeira que... tem pessoal, outra. O pessoal está pensando que é CD, né? Não é ao vivo mesmo, ó. Sem acompanhamento, Dan. Bora ver. Toque uma do Teixeira de Manaus. Eita, coisa boa. Ó. Continua. Jô cantarei. Venha bailar comigo, Jô cantarei. Jô cantarei. Venha bailar comigo, Jô cantarei. Maravilha, gente, tá vendo aí? Você que falou que isso aí é CD, né? Não, é ao vivo. Aqui o nosso programa é ao vivo e quem sabe faz ao vivo. Gostei. Telefone para contatos? É, telefone de contato 92-91-13-4352. Você está cantando em algum lugar fixo? Onde? Não, estamos sim. Temos já tem agora final de semana, né? É a festa, a segunda festa do Surubim.
no Canabuoca, próximo de Manacapuru, uma comunidade, Canabuoca 3. Vai ter várias atrações agora, hoje, né? Sábado, né? Aí domingo também a gente toca, né? Dia 24 e 25. E segunda comigo lá. Ah, e exatamente, segunda-feira. Com Dan Beiradão e companhia, né? Dan Beiradão e companhia na Rocholândia, é isso, né? É, lá no Balneário Rocholândia. Balneário. Eita, vai ser telesa, vai ter muito. Quero convidar o Roberto Rios, por favor. Pode vir, Roberto. Roberto Rios, agora eu estou me sentindo aqui no meio. É um trio, né? Gente. Falar de Beiradão, esse pessoal aqui é perigoso. Perigoso porque eles sabem o que estão falando, o que cantam, o que gravam, né? Coisa boa do Amazonas, né, Roberto? É verdade, Marcos. Né? Nós estamos aqui, o Chicão é um nome forte do Beiradão. Dan Beiradão é outro cara do nome forte. Roberto Rios é o cara também do nome forte. O Adair Mesquita, são vários. Janice Prince, é uma turma do Beiradão, que está levando o Beiradão aqui de Manaus de novo com a mil por hora. O Dan já fez o convite. E eu acho que eu vou entrar também nesse quarteto aqui, né, os Beiradões, né? Eu vou cantar, vou também gravar, o ritmo é gostoso também, sou amazonense, sou comedor de jaraqui. E vou ver uma música bacana pra gente gravar, que eu gostei, é bom demais. E eu vou convidar o nosso grande amigo Chicão do Sax para gravar o nosso CD. Com certeza. Né? Vamos de música, eu quero fazer o seguinte, vamos... Eu quero ver vocês três interagindo aí, o que vocês fazem na noite aí? É com vocês agora, dá para fazer? Né? É isso aí. Todo sábado, melhor da música ao vivo, programa Bregão do Beiradão, tá bom? Olha, gente, quer contratar Marcos D'Angelo? Eu também faço show. Todos os ritmos, bolero, brega, cúmbia, faço aniversário, tudo pra você. Vamos de música? Agora vai. Trio dos Beiradões, vamos lá. Com Chicão do Sax, o DNA do Beiradão e Roberto Rios, o pop do Beiradão. E aqui é Beiradão na veia, hein? Não esquecendo. Eita coisa boa! Cantarei, venha mais lá comigo, eu cantarei. Só eu cantarei, venha mais lá comigo, eu cantarei. Eu cantarei, venha mais lá comigo, eu cantarei, só eu cantarei, venha mais lá comigo, eu cantarei. Vem
raiva na coração. Filha, deixa eu entrar por aqui. Tá bom demais. Quem gostou, dá um gritinho. Trouxe uma água aqui pro rapaz do sax, porque, meu amigo, quem toca isso aqui no ar-condicionado desse, né? Ele não vai aguentar, não. Eu tava vendo que ele já tava obrigado querendo tombar. Toma sua água, vamos falar com o Roberto Rios aqui. E aí, Roberto, como tá as suas composições? Tem alguma coisa já armada aí? Outro clipe? Eu tô querendo saber outro clipe aí. O perfume da Bota, né? E agora, vai ter o quê? O olho do Boto? Nós estamos preparando outro clipe aí, o Cheiro na Cabocla. Ah, o Cheiro da Cabocla? O Cheiro da Cabocla. A gente já cantou essa música, não, né? Não. Ela tá ainda, tá escrita, falta eu gravar, mas já estou esquematizando ela pro próximo sucesso meu. A ideia vai ser aonde o clipe, hein? Tá pensando fazer? Olha, Marcos, a gente, geralmente, nosso clipe assim, é mais no centro de Manaus, é o porto de Manaus, é um lugar, assim, bem, bem amplo, onde... Onde? Panaí, né? Pode falar. O modelo aí foi um clipe que eu gostei, foi na Panaí, mano. Eu vi lá. Panaí, viu, né? Foi. Quando tu fizer no próximo clipe, me convida, que eu também quero pelo menos aparecer lá. A gente vai te convidar sim, tu vai ser um dos nossos atores também. Claro. Ó, deixa eu falar um pouquinho aqui da Churrascaria e Peixaria Top Refeição. Marcos D'Angelo vai estar presente junto com Dan Beiradão amanhã, né? Vamos lá. Muita música. Você quer almoçar? Leva sua família, leva suas crianças. Tem tudo de bom para você curtir uma boa refeição. Top Refeição, que fica lá na Avenida Itaúba, próximo à fábrica de embalagem. Jorge Teixeira, né? Legal? Vamos curtir aí. E aí, meu amigo, gostou? Top, eu gostei muito, muito, muito. Com essa rapaziada aí boa também, né? Gente, acho que é Marcos, é isso aí. Eu tô pensando aqui em contratar você, né? Tamo junto. Ele também, pra gente começar a fazer logo uma banda aqui, né? Uma banda dos Beiradão, né? Boa aí, ó. Beiradões, né? Bora fazer um, vamos criar. Dan, contato para show, já falou que... Já. Não quer falar, não? Agradecimento para alguém? Ah, agradecer, lógico, a Deus em primeiro lugar, né? Minha esposa. Que maravilha. E a todos, né, desse programa que está aqui com a gente aqui. Obrigado, nosso cameraman top demais, que ele acaba, gente boa demais. E a nossa diretora também, né? Produtora. Daiana, né? É. Maravilha, Daiana. Um dia ela vai cantar aqui. Ela não gosta de aparecer, mas é a nossa produtora. Maravilha, viu, Daiana? Um abraço. Para encerrar, telefone para contato. 9113-4352, o DNA do Beiradão. Olha aí. É isso. Roberto Rios. Frank Saunier, olha aí, rapaz. Telefone para contatos. 9139-4976. Roberto Rios, o pop do Beiradão. Então, gente, a gente agradece. Foi muito bom estar com vocês aqui na TV Mascate. Todo sábado, a partir das 19 horas. Vamos encerrar o programa com muita música no clima. Tchau, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Coisa boa. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Sua porta, deixa o meu sax entrar. Vamos lá, Roberto, dança, Roberto. Ao vivo, é alegria. Chicão do sax e Roberto Rios. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar.
som do Miradão, ao vivo, é alegria, gente. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Abra sua porta, deixa o meu sax entrar. Deixa o meu sax entrar. Abra sua porta, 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 deixa o meu sax entrar.